lose with our lies. Stay in the shade where we all long. Yeah. Bye.
you. I do know one thing, no. Bitches, they come, they go. Saturday through Sunday, Monday. Monday through Sunday, yo. Maybe I'll love you one day. Maybe we'll someday grow. Till then, just sit your drunk ass on that fucking runway, ho. Fala aí, William! Dani 20 promete, é um homem de muita conquista, muitas batalhas. Fala alto, mano, meu celular não é câmera, não sei. Família, ano que vem estamos aí de novo na ativa, Los Crazy, Freestep Interior, caralho! Fala aí, Fubares! Rapaziada, ano que vem promete, hein? Fiquem ligados aí, rapaziada de Porto Feliz, que o projeto 3.4 Crew vai surgir. Juntamente com o Los Crazy, né? Los Crazy, Freestep. O cara vai estar colando junto aí no projeto aí, entendeu? É isso aí ou não? Eu quero ver todo mundo aí, ó. Fala aí. Quero ver todo mundo aí querendo participar do bagulho aí, entendeu? É isso aí, mano. Grava nós aqui, grava nós. Isso aí, rapaziada. Nós gravamos esse vídeo porque não pode perder a tradição, certo? Não pode perder a tradição. Porto Feliz, Freestep, é nós, nunca para. Rapaziadinha nova, fubá das antigas do hip hop. Fala aí, fubá. É nóis, cara. Nossa. Ano que vem, fio, 2020, promete, caralho, só se segura. Boa, rapaziada. Mete o like aí também, se inscreve no meu canal, né? Tá ligado? Interior tem voz.
aqui da câmera. Pega o carro do outro lado. Aí, rapaziada, aí, novidade na área aí, ó. Vou estar fazendo o canal aí do 3.4 Rio projeto, entendeu? O Tenente tá fumando, tá? Vocês fumando, vão tá compartilhando aí o bagulho aí e curtindo pra nós aí, beleza? Tá ligado? Beleza? Boa, rapaziada! É, feliz Natal! Próspero ano novo aí, ó. Muito sucesso pra todo mundo e é nóis!